Salve galera, bom dia, boa tarde ou boa noite. Estamos aqui em outro vídeo no canal do Bluezilla. Tô com o trovão azul aqui. E o que a gente tá aqui atrás? Dá uma olhadinha no visual aqui. Dá uma olhada. Então galerinha, como vocês viram já no título aí, hoje é dia de levar o 35 pra correr na pista, galera. Primeira vez com esse 35, eu sempre levo meus carros pra correr na pista, porque eu adoro correr e divertir, né, na pista. E vai ser a primeira vez que eu tô indo nessa pista. Esse evento é feito do Max. Quem lembra, tive um vídeo que eu fiz bem no comecinho do canal, link tá aqui embaixo. Ele tem aquele GT3 RS laranja, então ele que tá fazendo o evento lá no track. Muitos de vocês não sabem, mas esses últimos ano e meio, o mercado de casas aqui, de imóveis nos Estados Unidos, estava pegando fogo. Tudo estava vendendo muito rápido, muito caro. E como o Max se dedica a imóveis, né? O cara fez muita grana esse ano. Tô muito feliz para ele. Então, o que que ele fez para falar, tipo, um obrigado para todos os clientes? Ele alugou a pista de correr por um dia e me invitou para ir lá, porque eu sou um dos clientes dele, que eu tenho imóveis também. E a gente vai levar o 35ão pra correr na pista, ver como é que é. Eu vou só pra ir pra divertir mesmo, não é pra correr duro, não é pra arriscar o carro pra bater nem nada, Deus me livre. Como que você sabe, eu acabei de comprar esse carro. Os pneus dele tá mais ou menos, mas não sei, tá... É aquela coisa. Então a gente vai só ir pra divertir mesmo. Eu vou sair daqui agora são 7h30 da tarde. Chegar lá mais ou menos 9, 10 horas da noite, chegar no hotel, dormir e a gente continuar o vídeo lá no track. Aí eu vou mostrar pra você todos os carros que estão lá. Vai ser entre 25 e 30 carros. É um evento privado, fechado. Eu não sei qual carro que o Max vai levar. Depois aquele vídeo que eu fiz lá do Porsche dele, ele comprou uma Ferrari e ele comprou outro carro, então eu não sei que carro que ele vai levar, mas eu espero que eles deixem a gente dirigir com passageiro, porque aí eu posso mostrar pra você os carros dele e dar uma corrida na pista. Então galera, quem não tá se inscrito no canal, se inscreve aí, deixa o likezão que esse vídeo vai ser legal, bacana pra caralho. Vamos lá, galera. Então, galerinha, tomo 13 minutos do track. Saímos do hotel aqui agora. Infelizmente, chovendo. Então, o track vai estar todo molhado, né? Mas vamos ver como fica. Então, galera, chegamos aqui. Saindo do track aqui, ó. Thompson Speedway. Essa chuva é uma merda, né? Mas fazer o quê? Everybody knows that I'm breaking down. Everybody knows I ain't faking now. Everybody knows my heart's faking now. Yeah, she hates me now. I made mistakes, but now I don't ever wanna be alone. I don't really ever feel at home. On my own, in the zone. That's the only way I know. Feeling low. Então, galera, chegamos aqui. Tá um dia bem feio, bem chovendo. Que tá a pista de corrida aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês todos os carros que tá aqui dentro. Tá cheio de carro nice aqui. E os caras, não importa se tá chovendo ou não, a gente vai correr. Então assim, pra divertir mesmo, né? E vamos pôr o 35 no track pra ver como que fica. O Max chegou aqui agora. Então vamos levar o carro lá pra fazer a inspeção. Então galera, paramos o Blue aqui. Aí eu só vou dar uma mostradinha pra vocês os carros que estão aqui no track. Não sei se eles vão correr, mas dá uma olhada. Lamborghini, fosco, branco. Eu não sei se vai correr no track. Não tem placa, não tem nada. Eu não sei se aqui eles fazem tipo storage, né? Que você paga pra deixar seu carro aqui e tudo. Mas tem uns carros muito massa, bacana aqui. Olha aqui. Indian Summer Racing, uma BMW. Aí tem esse Porsche GT4. Esse carro é lindo. Fala que esse carro aqui é muito bom no track. E ele tá todo feito pra competição. Dá uma olhada aí. Aqui. Caraca, hein? Tá muito, muito nice. GT4 Club Sport. Os caras acabaram de pôr esse Camaro aqui dentro. Muito lindo. Aí tem uns outros aqui, né? Tá parecendo que, como você sabe, o Porsche é o carro que todo mundo gosta de correr no track. Então tem outro GT4 Club Sport aqui. Tem outro ali na frente. Todos eles cheios do roll cage, né? A gaiola. Tudo feito pra correr. Dá uma olhada nisso aqui.
Aí tem uns outros carros aqui. Tem uma Ferrari 458, essa aqui? Essa é, sei lá, não fala aqui. Mas Ferrarizão, o Corvette novo, que o motor é atrás. Outro Corvette novo aqui atrás. Aí tá o cheio dos Miata. Eu não sei se eles fazem escola de dirigir aqui no track, talvez por isso, mas tem 6 Miatas aqui que eles, me imagino, que usam pra ensinar o povo como dirigir. E tem essa coisinha linda aqui também, ó. Mas esses aqui são muito legal porque são os novos, que o motor fica aqui atrás, ó. Nice. Aí eu vou mostrar pra vocês aqui os outros carros. Aqui, ó. Esse aqui é o... Olha isso aqui, Camaro. Lindo, feito pra correr. Dá uma olhada aí. Olha isso aqui, é um Miata Turbo, um Alfa Romeo. Olha essas coisinhas aqui, que legal. Caraca, hein? Eu sempre queria dirigir uma coisa dessa, nunca pude. Muito legal esses carrinhos. Carrinho clássico antigo, né? Das corridas. Aí traíram um Camaro aqui pra correr. Aí tem esse trenzinho aqui, o Fiat Abarth. Todo, caraca, esse tá todo feito pra corrida mesmo aqui, ó. Muito nice. Aí tem o Porsche GT3 do Max. Tá saindo um outro Porsche GT3 ali, verde, tá nice. Outro Fiat Abarth. Olha essa coisa aqui, meu Deus. Olha esse Porsche, galera. Negócio por ar. Olha isso aqui. Meu Deus. Esse aqui tá lindo, gente. Esse, parece que esses caras aqui adoram Alfa Romeo. Olha isso aqui. O Fuel Cell aqui atrás. Outro Alfa Romeo. Aqui tá o track. Então ele tem o reto, um montão de curva aqui. E quando os caras tá fazendo drift aqui, tava usando essa parte aqui, ó. Que era o Drift Event. Então a gente vai correr esse track aberto inteiro hoje. Então, galera, que dia louco aqui. Eu já comecei a dar as primeiras voltas no carro. O ângulo da câmera não ficou bom. Tô fazendo uma coisinha pra câmera ficar um pouquinho mais pra cima, que não tapa minha visão, né? Porque eu não quero que minha visão fique tapada. Mas dá uma olhada aqui na cena. Esse aqui é o pit, onde a gente para os carros e tudo. Tá cheio de trailer e tudo dos caras que veio aqui. E dá uma olhada aqui nas gasolinas. Então eles vendem gasolina aqui. Obviamente é um pouquinho mais caro, só pra mostrar pra vocês. Então, essa gasolina aqui é 110 octane e tá cobrando 13 dólares por galão. Aí esse aqui é 93, cobrando 6,50. Aí tem 112, que tá 14. E aí tem 98, que tá 13,50. E aí o senhor tá pondo gás aqui, ó. Mas obviamente eles precisam fazer dinheiro, então eles cobram muito mais, né, na gasolina. Gasolina 93 hoje em dia na gasolina station tá 5 e pouco. Então tá como 1,50 dólar, 1 dólar e pouco mais do que normal. Mas galera, esse lugarzinho aqui é muito massa, eu gostei. Dá uma olhada nesse carro aqui também, aqui, ó. Olha essa máquina. Esse é um carro que eu nunca dirigi na minha vida. E um dia eu quero dirigir só pra ver como que é. Porque me falam que é uma peste, né? Track car de verdade. Mas dá uma olhada aqui no track. Olha aqui como é que tá. Olha os caras. Gente, o track tá muito molhado, tá deslizando. Então todo mundo tá indo devagarzinho mesmo pra não acontecer nada. Essa área aqui é onde que eles estão fazendo os drift. Então essa areazinha aqui, eles fazem, começa aqui, faz o O ali, ó, e faz o drift event. E muitos povo fica ali em cima dando uma olhada e pegando com a câmera. Então é muito legal isso aí. Então, galerinha, virei, acabei de pôr o carro pra vocês agora em quilômetros por hora, pra vocês seguir e acompanhar essa lapa aqui do carro no track em quilômetros, pra vocês dar uma olhada. E é um pouco difícil pra mim fazer isso, porque agora que eu já dirigi o carro aqui, eu já tô acostumado pra olhar as milhas por hora, pra ver que rápido que eu tô fazendo, né, nas curvas, pra eu não passar muito e não sair fora. Mas eu vou tentar pra vocês, pra mostrar o rápido que a gente tá no track. Fechou?
seco agora o track.
passar. Esse carrinho antigo. Nossa, shit! Gente, eu adoro entrar e começar a dirigir os carros no track e fazer esse tipo de conteúdo pra vocês. Eu sempre fiz essas coisas, dirigindo track e tudo, mas eu nunca fiz vídeo, entendeu? Pra galera que não tinha o YouTube antes. Esse carro foi muito bom no track. Espero que vocês curtem esse videozinho aqui da câmera, porque, cara, eu diverti muito fazendo esse conteúdo pra vocês, galera. E eu acho que eu vou deixar o vídeo aqui mesmo. Quem curtiu, mete aquele likezão no vídeo. Se inscreve no canal quem não tá inscrito, galera, porque eu vou trazer mais e mais conteúdo desse pra vocês. Igual eu tô te avisando, o Z tá pronto lá no Raul. Tem que ir lá pegar ele esse fim de semana. Aí eu tenho que fazer só a suspensão nele e os os freios hidráulicos de mão. E aí eu já vou começar a meter, ó, pra queimar pneu, galera. E aqui, nesse track, eles fazem drift. Então aqui, ó, vou voltar aqui, eu vou começar a fazer esse tipo de conteúdo pra vocês. Então, galera, é isso. Espero que vocês gostaram e até o próximo vídeo. Falou! Tá, vamos lá, galera.